Vejam só quem é! O fã de herbologia. Veio comprar algo? Por acaso você joga Gwent? Menta, urtiga, rabo de cavalo. A fartura da natureza. Vejam só quem é! O fã de herbologia. Veio comprar algo? Não quis te ofender. E eu não me ofendi? Sou eu quem devia se desculpar por julgá-lo só por sua aparência. Conte-me, esse seu conhecimento, como o conseguiu? De um herbalista que mora aqui perto? Não. De um lugar muito distante. Caer Morhen, ao norte de Caedwen. Pelos céus! Isso fica na outra ponta do continente. O que te traz a Toussaint? A mesma coisa que faço em qualquer lugar. Matar monstros.